Tem dias que a gente acorda e não quer nem sair da cama. Na verdade, eu dou graças a Deus quando esses dias acontecem de final de semana, porque aí eu posso executar a minha rotina de autocuidado e também de autoestima, né? Para melhorar um pouquinho esse dia que na minha cabeça só tende a ser horrível. Televisão, na verdade eu nem tenho televisão, né? Quem me acompanha acho que já deve ter percebido assim um pouco isso. Não tenho TV em casa. Eu gosto realmente de dar essa fechadinha, de realmente tomar meu cafezinho, ficar de boa, ficar olhando para a janela. E claro, eu realmente gosto de cuidar de mim, tanto de um nível estético, quanto em outros níveis que a gente vai falando assim ao decorrer do vídeo. Eu já coloquei como meta também fazer uma umectação no meu cabelo. Eu vou fazer uma umectação com o leite de coco e óleo de monoi. Eu acho que é monoi que fala, né, da linha Maria Natureza. É um leite de umectação. E assim, pra aplicar é só soltar o cabelo aqui e eu vou aplicando o produto em mecha por mecha e vou fazendo. Acho que esse tipo de coisa é legal porque você acaba, tipo, enchendo a sua mente com tarefas, sabe? Com coisas que você precisa realizar. E aí você se distrai, fica pensando, tipo, no produto, fica pensando no seu cabelo, fica pensando em umas coisas, tipo, mais tranquilas, né? Olha, eu enchi minha mão de creme e aí eu vou jogando aqui. Eu não costumava fazer muito umectação no cabelo, porque não sabia a importância, né? Nunca entendi assim exatamente porquê. Mas é uma hidratação bem power que você faz pra nutrir, pra revitalizar, pra trazer mais vida, pra trazer mais hidratação. A linha Maria Natureza, ela é tanto pra cabelo liso, quanto pra cabelo cacheado, crespo, ondulado, né? É pra todos os tipos de fios. Na real, essa é uma das minhas linhas preferidas mesmo de salão online, porque eu acho que ela é uma linha muito democrática, justamente por essa questão de dar pra todo mundo, dá pra todo tipo de cabelo, e ela é uma linha em que todos os produtos são veganos. O produto vegano é aquele que não contém nenhum ingrediente de origem animal e que também não é testado em animais, né? Passei o produto no meu cabelo inteiro, tem 30 minutos agora que eu posso esperar aqui pra ele agir, dar esse efeito de hidratação forte. E aí eu vou prender ele aqui em cima e eu vou fazer uma máscara facial nesses 30 minutinhos aqui também.
próxima fase, a nossa rotina de autoestima tá chegando, vem. Essa próxima fase da nossa rotina de autocuidado para retomar a autoestima, ela é extremamente importante, eu diria que até mais importante do que a questão de você cuidar da pele, do cabelo e afins. A questão da autoestima intelectual. Me sentir inteligente me faz sentir bem comigo mesma. Quando eu termino de ler um livro, eu sou outra pessoa. Primeiro porque, óbvio, eu absorvi todo o conteúdo daquele livro. Mas, na minha autoestima, eu também me sinto, tipo, muito diferente. Eu tô aqui hoje com alguns livros que eu separei pra mostrar pra vocês, pra gente trocar uma ideia sobre isso. E, claro, servir como dica de leitura. Extraordinárias. Que é Mulheres que Revolucionaram o Brasil. E dentro desse livro, é um livro muito, muito divertido mesmo. Porque tem uma série de ilustrações e histórias de mulheres que foram extremamente importantes pra história do Brasil, né? Esse livro aqui do Franz Kafka, A Metamorfose, é tipo um dos grandes clássicos da literatura. Uma ficção inconfundível e é um livro super fininho e é daqueles que todo mundo precisa ler algum dia. Cara, eu comecei a ler o Byung-Chul Han, que eu acho que eu não tenho certeza se é assim que pronuncio o nome dele, mas são livrinhos super pequenos, fininhos, assim, tipo poucas páginas, né? E esse aqui é o Sociedade do Cansaço, onde ele fala muito sobre a síndrome de burnout, sobre a sociedade em que a gente tá vivendo nesse momento, sobre por que estamos tão esgotados, fala bastante também sobre a nossa autoescravização, nosso sentimento de liberdade falso. Cara, é um livro incrível, obviamente não é uma leitura tão fácil, é uma leitura um pouco mais complexa, mas ainda assim é uma leitura válida e é interessante tentar ler. É sempre bom balancear toda essa teoria com um pouquinho de amor. E aí, o que eu vou dizer? Da Rupi, né, gente? O que o sol faz com as flores. É um dos meus livros favoritos, assim, questão de poemas, eu acho ele muito humano. Tomei o banho, né, sequei o cabelo já todo, passei um hidratante no rosto, troquei 1000 áudios com a melhor amiga que eu gosto e agora eu vou me colocar pra fazer outra tarefa que eu também quero fazer muito e que eu acho que vai fazer muito bem, que é sair de casa. Tá entrando um sol tão lindo aqui pela janela, sabe? Já fez todas essas coisas legais. Tá na hora do quê, gente? Sentar aqui trabalhar, né? Fazer os jobs, entregar os vídeos, editar umas coisas pra vocês. Então, espero que esse vídeo tenha te ajudado assim um pouquinho também, pelo menos dar um up na sua animação pra você buscar uma rotina de autocuidado de vez em quando é bom. Fazer isso durante o final de semana é sempre uma ótima opção, se você tem uma folga durante a semana ou não trabalha de fim de semana, né? Legal fazer isso. Cuidar da gente, não só esteticamente, mas também cuidar da gente psicologicamente, intelectualmente. E é nóis. Agora eu vou editar aqui o conteúdo pra vocês. E até mais. Tchau!